muito calor, pá. E a pista está-se a deteriorar um bocadinho. Está fixe a pista, pá, já não tenho andado de moto, estou aleijado no pulso. Eu acho que estamos todos com o mesmo problema, a altitude tira um pouco de potência à moto e o calor ajuda a tirar ainda mais potência. Como isto é máquinas, com calor não se estão muito bem, é como nós. Os cronometrados correram bem, consegui fazer pole position, estou-me a sentir bem para as corridas da tarde. Acho que vai ser uma luta interessante, vai ser umas corridas interessantes, devido a gente estarmos muito juntos no campeonato, principalmente na elite. Eu acho que para o público vai ser giro, para mim, enquanto piloto, vai ser mais uma corrida. Não vou pensar muito nisso, no final fazendo as contas e depois logo se vê. MX2 vai ser muito MX2 Júnior vai ser muito renhido porque estou separado do Pedro Carvalho apenas por um ponto e preciso ganhar ou ficar à frente dele. Sei que vai ser bastante difícil. Ele, por norma, ele não aguenta muito bem, não está bem fisicamente quanto eu, mas vou tentar forçar nos minutos iniciais e estou bastante. Faltam poucos pontos para ser campeão, mas gostava de poder ganhar as duas mangas desta corrida.
MX1 correu bem, consegui vencer, estava a sentir bastante bem. Agora na Elite vai ser tudo ou nada, ou eu a correr até os 5 campeões daqui, e em princípio se tudo correr bem. Só desejo que nem eu nem ele se alejamos, que façamos uma corrida limpa e que ganhe o melhor. Estou bastante contente de estar onde estou e até onde cheguei, por isso o que vier é um bónus a mais que eu tenho e seria bastante bom para mim, claro, e estou lá para ganhar. No final vemos. No final vemos. Primeira manga o Paulo arrancou bem, geriu, acho que andou um bocado à vontade, o Luís acho que acusou um bocado o stress que tinha desde manhã, que eu notei. Estou cá de fora, dá para notar um bocado melhor, mas acho que agora na Elite vai ser uma boa luta. Quem quer que ganhe? Paulo Alberto. Paulo Alberto. Penso que seja o Correia. Estou a pensar que é só o Alberto e o Correia, quem vai arrancar à frente sou eu. Bufo todos no arranque, ele só tem meu. Obrigado e esperamos contar convosco para as próximas corridas.